Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem fala com você é Edson Evaristo. E há poucos dias eu andei notando algumas reportagens aí em vários sites de comunicação sobre o crescimento da indústria de construção civil no Brasil, né? Primeiro eu vi uns títulos assim, né? Não tá acompanhando aqui. Setor de construção civil atinge seu maior valor de mercado da história em novembro. Né? Outro aqui, setor de construção civil é a mesma coisa. O título, enfim, basicamente isso. Que o setor de construção civil no Brasil havia atingido seu maior valor de mercado em novembro. Agora de 2019. Novembro de 2019. E eu estranhei isso, né? Estranhei isso, porque eu sei que o setor de construção civil foi destruído pela Lava Jato. É a Operação Lava Jato, que tinha com a intenção de combater a corrupção, intenção entre aspas, né? Não dá para saber se essa era a mesma intenção deles. Também acabaram destruindo as empresas, né? O que não deveria ter ocorrido. Você poderia ter combatido a corrupção sem destruir emprego e renda no Brasil. Mas tudo indica que tudo isso não foi por acaso. Houve uma destruição deliberada do setor de construção civil no Brasil, demissões em massa, né? Foram milhões de desempregados, falências em cadeia de empresas que mantinham essas obras, essas empresas de construção civil em funcionamento, empresas ali que fornecem capacetes, uniformes, material de construção, esse tipo de coisa, né? E então foram falências em cadeia, mais de 90 bilhões de obras paradas no Brasil, né? Quando você se combate a corrupção, quando uma obra é superfaturada, você corrige o valor da obra, você prende os culpados, pune os culpados, investiga se pune os culpados, mas a obra é importante ao país, a obra deve continuar, porque a obra é importante ali, às vezes é uma ponte, uma rodovia, uma refinaria, uma obra importante. Então a obra precisa continuar, mas não foi isso que a Lava Jato fez. Então a Lava Jato destruiu setores da economia. Destruiu o setor petrolífero aí, destruiu o setor naval, destruiu o setor de construção civil, que é o que está em questão agora, né? E eu achei estranho isso, essas notícias. E eu li assim, ó, empresas combinadas chegaram a 42,4 bilhões, valor 167% superior ao do mesmo período no ano passado. Esse valor que me incomodou, 42 bilhões, esse não é o valor recorde das empresas de construção civil no Brasil. Porque eu já li que as empresas no setor civil têm números muito maiores que esse daí. Eu li uma vez que as empresas de construção civil no Brasil, o valor delas combinadas chegaram a 77 bilhões em 2014, antes dos efeitos da Lava Jato, durante o governo Dilma ainda, né? Chegaram em 77 bilhões o valor dessas empresas, 77 bilhões de reais, né? Eu acho que essas notícias são plantadas, são mentiras, são notícias mentirosas, né? Aí para dar sustentação, apoio à política econômica do governo Bolsonaro, que é simplesmente desastrosa. É uma política econômica que visa atender aos interesses estrangeiros e não aos interesses brasileiros, e que por isso que a imprensa daqui, que é uma imprensa totalmente apátrida, uma imprensa antinacional, também apoia, porque essa imprensa são mídias, né, dominadas também pelos interesses estrangeiros, como a Globo, como outros meios de comunicação. Vejam bem essas notícias aí, essas fotos das chamadas que eu vou mostrar para vocês. Então, como vocês puderam ver, né, eles estão elogiando aqui, né,
elogiando assim, constatando que houve um crescimento da indústria da construção civil no Brasil, né? Mas o que que aconteceu, né? As empresas de construção civil no Brasil, o setor de construção civil no Brasil foi muito atacado pela Lava Jato, né? Como eu disse, mais de 90 bilhões em obras paradas pelo país, obras importantíssimas ao país, né? Paradas aí. E o responsável de tudo isso ganhou um cargo de ministro da Justiça, né? Também por ter, possivelmente, que muita gente diz, porque deixou o Lula preso, né? Arbitrariamente. Deixou o Lula preso arbitrariamente, ilegalmente, como o STF depois teve que corrigir essa falha. Claro que fora do contexto já, né? E o Lula acabou indo solto, mas já tinha passado as eleições. E as eleições sem Lula foi fraude. Foi fraude, não tem o que falar. Não é questão de gostar do Lula ou não, de que queria votar no Lula ou não. Só que foi fraude porque o Lula deveria estar participando das eleições, porque a prisão dele estava sendo arbitrária, né? Mas o Moro manteve ele preso. Inclusive, quando o juiz lá mandou soltar o Lula por causa dessa prisão em segunda instância também, o Moro, nas férias dele, foi lá, se mobilizou e, enfim, para manter o Lula preso. A Polícia Federal não respeitou a ordem do juiz, né? A Polícia Federal agindo aí não sei a mando de quem, né? Interesse de quem, porque não respeitar uma ordem judicial, né? Sei lá quem manda na Polícia Federal do Brasil, né? Acredito que não sejam brasileiros, não. Ou não atendam aos interesses brasileiros, né? Não estou falando dos policiais federais, viu? Estou falando de coisas bem maiores aí envolvidas por trás, né? Os nossos policiais são muito competentes, muito valorosos, né? Mas muitas vezes eles podem estar sendo manipulados também. Não sei, mas pode ser. E enfim, né? Bom, mas vamos voltar aqui para o assunto das construtoras aqui. Então, como eu estava dizendo, obras, muitas obras paradas, tal. Esses números aqui me espantaram e eu acho que são números mentirosos. Olha só uma matéria que eu peguei de 2013, 2013. Que vou deixar aí para vocês a chamada e o link dessa matéria também. Aí no, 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 na descrição do vídeo eu vou deixar o link dessa matéria. Construção civil cresceu 3,7% em 2013, diz IBGE. Mas prestem atenção nos números da construção civil. Olha só. Os dados fazem parte da pesquisa anual da construção, indicam que as obras totalizaram investimentos de 357,7 bilhões de reais. 300, muito maior que esses 42 bilhões. Tudo bem que é valor de investimento, né? Tudo ok. A pesquisa engloba informações sobre emprego, salários, custos e valor de projetos a cargo dessas empresas de construção. Vamos lá. Em 2013, os investimentos na construção foram divididos da seguinte forma: 42,8% em construção de edifícios, 39,4% em obras de infraestrutura, que são essas obras que eu estou falando, são importantíssimas ao país, e 17,8% em serviços especializados. A receita operacional líquida avançou 5,3% em termos reais, já descontada a inflação do período. Ok. Houve um acréscimo de 5.800 empresas entre 2012 e 2013. Quer dizer, surgiram no ramo da construção civil 5.800 empresas. Quer dizer, as empresas estavam surgindo, crescendo aí no país, né? Então, em 2013, terminou com 111,9 mil empresas relacionadas com o setor de construção civil. Espetacular, muito bom, né? Que correspondeu a 67,4 bilhões em salários e outras remunerações, né, com salário médio de R$ 1.750,88, né? Esse salário em 2013 era um salário até razoável. Não era tão bom, mas era bem melhor do que está hoje, né? Como tudo vem subindo, então o salário vem o salário vem decaindo, né? Ainda mais que o governo estimulando que
promovendo medidas aí para que os trabalhadores aposentados ganhem cada vez menos. Até os empregados agora vão ter que pagar alguns encargos aí que não pagavam, né? Mas é isso que eu queria mostrar para vocês. Como a opinião pública está sendo manipulada para achar que esse sistema econômico está dando certo. E é um sistema econômico que não está dando certo. É um sistema econômico precário, que está tendo uma invasão de empresas estrangeiras aqui no setor de construção civil. Bolsonaro assinou recentemente acordos com a China e com os Estados Unidos para que essas empresas desses países virem atuar no Brasil. Então é um completo absurdo. Um país que já teve um setor de construção civil entre os maiores do mundo, hoje está fechando acordo com empresas estrangeiras para vir fazer obra de infraestrutura aqui no Brasil, nas quais esses países lucrarão muito dinheiro. E o Brasil, não. O Brasil não vai ganhar esse dinheiro, porque desde 2014 a indústria brasileira vem sendo destruída. Então é isso, gente. Não tenho mais tempo aqui na câmera também. Eu vou deixar alguns links aqui na descrição do vídeo sobre outros vídeos de assuntos semelhantes, assuntos correlatos, para você acompanhar. Deixa o seu like aqui no vídeo, deixa seus comentários, inscreva-se no canal, ative as notificações. E é isso. Um grande abraço a todos. Até breve.